Vou mostrar agora o atado da Genesis com material sintético, 100% sintética. Qual é as vantagens da Genesis 100% sintética? Ela flutua melhor, ela seca instantaneamente no arremesso e ela é muito mais resistente que o Bucktail. O Bucktail se pesca meio-dia, pegou lá 20 roubalinhas, já está destruída. Uma Genesis sintética ela dura muito mais, resistindo aí 2, 3 pescarias. Então é uma isquinha muito melhor. Qual é o sintético que eu vou usar? Flash Slink ou só o Slink. Slink é a mesma coisa, só não tem o flash. Fly One 3mm. Tem que ser de 3mm. EVA de 3mm. O anzol Tienko 8089. Número 6 ou número 10. Se pesca na água salgada, compra o Nickel Plated NP. Se você pesca só tucunaré ou outros de água doce, pega o bronze mesmo. Um anzol desse aqui, com uma isca dessa levinha, você pode arremessar com uma vara 6. Te dá muito mais esportividade, você cansa menos, é muito mais divertido. Então, vamos lá. Outros materiais, obviamente a cola e um chenille bem fininho, além do Crystal Flash e o Flashabou Saltwater Mirage opálico, que é mortal. Um fio resistente, não muito fino, mas tem que ser resistente. Um pouquinho de Crystal Flash. Peguei 4 fios no máximo, que você vai virar eles, então vai ser 8. Não põe muito. 8 já está num número bom. Qual é a base dessa isca? A essência dessa isca? A essência são os cones. Tá? Os cones, vou mostrar aquela câmera ali. Os cones que fazem com que ela mergulhe. Se for uma bola, ela vai empurrar a água. Se for o cone, ela vai mergulhar. Então tem que ser desde o começo a ideia do cone, a essência da isca, o cone. Se você vê lá o Steve Jobs, que era fanático por qualidade total, ele olhava o computador por dentro, se um chip estava bem certinho colocadinho, mas ninguém vai ver isso, não interessa. Tá lá, é a essência da coisa, tem que estar arrumado desde o começo. Se você está aqui começando, colocou teu Crystal Flash, tem uma mega bola de fio aqui, você vê que a isca está toda, então não, já vai começar errado. Desmancha, faz sempre essa ideia do cone da isca. Ó, aqui já está um pouquinho, claro, 5 voltas de fio, mas já está ali. A fibra sintética, Flash and Slink, excelente fibra, resistente. Ó, peguei um tufo aqui, não dá para saber quanto tem, mas é o suficiente para fazer as 2 partes do rabo da isca. Esse tanto eu vou dividi-lo em 2, tá? Agora eu vou pegar as pontinhas e puxar para deixá-las irregulares. No tamanho da isca, se você deixar muito comprido, ela vai passar por baixo assim, vai enroscar. Se deixar muito curto, vai ficar horrível. Então, o tamanho certinho aqui, 5 centímetros. Coloca em volta do anzol. Uma volta solta, aperta, aperta. Tá? E essa tremenda aqui para frente, puxa para trás, segue, corta. Vou dar uma desfiadinha aqui, desemparelhada. Vou pegar esse cabelo que está aqui, abre bem, puxa para trás.
Uma, duas, aperta, traz para frente. Tá. Segunda parte do fio de fibra, emparelha ele. Toda vez que você cortar a fibra, seja qual for, você desemparelhe ela, para que dê um look mais natural. Se for muito quadrado, fica feio. Em volta do anzol, solto, aperta, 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 abre bem, puxa para trás. Novamente o cone. Você vê que é o conezinho ali minúsculo está indo. Então isso na água vai passar e vai fazer o nado, a ação da isca. Agora o Saltwater Flashabou Mirage opálico. Seguindo a tendência dele, natural, da curvatura para dentro. Você já deixa ele no tamanho que você quer. Ajeita se necessário. Agora, chenille bem fininho, pode ser o Fuzzy Bug ou um chenille micro, qualquer um, de preferência vermelho, laranja ou amarelão. O vermelho é incrível, porque ele imita a guelra ou ao cone, fantástico o cone. Uma ida, uma volta, uma ida. Fechou. Esse é o passo 1. Muito importante os detalhes que estão invisíveis, mas eles estão lá. Você pode ver que a isca tem um tchan ali. Pega a espuma, 3 milímetros. Qual é o tamanho aqui dela? O importante é que a espuma não abrace o anzol na hora que você fechar. Se ela for muito larga, aqui num exemplo exagerado, ela vai abraçar e as pontas vão se encontrar aqui embaixo. Então você tem que fazer com que ela fique em cima do anzol. Se ela se encontrar aqui embaixo, ela vai mergulhar e vai ficar torta. Aqui reto em cima, ela vai mergulhar certinho. Para mostrar, pega a folha inteira e vai cortando, corta ela inteira. Nossa, mas grande assim, calma. Aqui onde você terminou o chenille, 5 milímetros de espuma para frente, perpendicular ao anzol, passa uma vez e aperta devagar. Você vê que ela vai ficar em cima do anzol, não tem nada embaixo aqui, ó. Tá? Tem um pouquinho, mas não é nada. Prendeu, daí faz um X nessa espuma que está aqui e cobre toda essa espuma que está aqui. Não deixa aparecendo nada. Faz um cone. Corta na medida um pouco extravagante demais. É melhor sobrar do que faltar. As barbas da isca ou a quilha da isca, de novo, a fibra sintética, corta um tanto, corta em dois, porque um vai dar na frente e o outro vai aqui atrás. Desemparelha elas, põe embaixo, prende, puxa para trás. E termina a fase 1 da espuma. Fase 2 da espuma, mais uma. 5 milímetros, perpendicular. Aperta, ela vai ficar em cima.
2. Faz o X e cobre toda espuminha que aparecer, você cobre ela. Que é bom você pingar uma colinha embaixo. Só uma gotinha de nada. Espuma de trás, 5 minutos para frente, corta. Agora a última. De novo, 5 milímetros, perpendicular no anzol, puxa para baixo, puxa uma vez, faz um X, cobre todas as espuminhas que estão aparecendo e forma um cone de fio e espuma. Cadê a fibra? Fibra. Tinha um outro tanto de fibra. Esta é a segunda quilha. A quilha dá direção. Ela não deixa ela ir para a esquerda ou para a direita. Ela dá uma direção. Um pouquinho e para trás. Whip Finisher. Eu vendo aqui já vi que essa espuma está muito grande, então como é que eu faço? Eu começo cortando as de trás. Puxa, corta até onde está a outra da frente. Se deixar a primeira bem levantada, você cria ela um mini popper. Então você pode ter essa opção de fazer umas bem maiorzinhas na frente para fazer uma bem popperzão. Eu estou vendo também que as fibras ficaram muito longas, muito compridas. Então você pode tosar à vontade. Sempre no sentido da isca. Cuidado para não cortar os flashabu saltwater. Já deu um tchan. O flashabu saltwater também está super comprido. Vou cortar ele com uma diagonal, porque é charme. E é isso. Uma Gênesis 100% sintética. Dura um monte, flutua um monte, seca ultra rápido, arremessa com uma vara 6 e pega só monstro. Já peguei muito robalo só arremessando e deixando lá. Pá! Fantástico. Eu acho que essa fibra aqui, ela mergulha e fica brilhando ali. Putz. Você trabalha, você pode arremessar. Quando ela cai na água, você já dá um toquinho, ela já afunda. Então, cada um tem o seu tipo de trabalho, mas isso aqui é fantástico. Obrigado, espero que você pegue só monstros na sua Gênesis sintética.